Olá pessoal, estamos de volta aqui diretamente do Transamérica Expo, nesse evento incrível, Digitox, Expo Fórum Digitox, todo ano, acontecendo cada ano melhor, não é, Edmardo? Cada ano melhor. Sim. Cada ano melhor, melhorando cada ano e, claro, trazendo conteúdos inovadores, coisas diferentes, trazendo informação, colaborando com a comunidade de profissionais do marketing digital. Então, por isso, te chamei aqui, Edmardo. Edmardo é Ignition One, essa empresa onde ele é head da América Latina, o cara manda em tudo, aqui no, trazendo esse novo conceito de marketing. E eu queria, exatamente, Edmardo, aproveitar e te perguntar, como é que essa disrupção hoje, como é que o marketing está acompanhando toda essa evolução da tecnologia, evolução do mercado? Ou seja, como você e sua empresa se inserem nesse contexto todo? O marketing, na verdade, está acompanhando o que está acontecendo no mundo, né? O mundo hoje é um mundo onde as novas tecnologias, aplicativos, enfim, softwares, tudo isso personalizam o mundo e o dia a dia de um indivíduo, né? Assim, então, a gente tem, durante o dia inteiro, diversas novas tecnologias melhorando o seu dia, preparando o seu café daqui a pouco, né? Ligando luz, apagando luz, enfim, inteligência artificial comandando sua casa. As impressoras 3D, imprimindo 3D, tudo, né? Tudo isso. O marketing vem na mesma pegada de personalizar o mundo do indivíduo, né? Baseado na perspectiva dele, no que ele precisa. No que ele precisa. Para isso eu preciso entender o indivíduo, né? E para entender o indivíduo eu preciso coletar dados dele. Então por isso a gente chama de marketing de dados, né? Então a gente segue, vamos dizer assim, né? Faz o tracking de um indivíduo, segue ele durante o dia dele e vai entendendo quais são os interesses, o que, que ele faz. E isso vem melhorando, vem se desenvolvendo, obviamente. Começou de uma forma bem simples, você entra no site, vê aquele produto, depois recebe um banner, um e-mail sobre aquele produto para você comprar. Ali, ali é muito pontual, simples, né? Ali é bem simples, pontual. Muito pontual. O que você está falando é um negócio muito mais profundo. Mas a base é a mesma, personalizar o atendimento daquilo que a pessoa quer. A comunicação do que a pessoa quer. Isso é muito interessante porque todo indivíduo, né, tem uma necessidade fundamental, desejo fundamental de alguma coisa. Eu digo sempre que a gente segue as celebridades ou segue alguém, porque esse alguém representa alguma coisa pra gente. E então, no contexto, acho que é isso que você está querendo dizer. A sua ferramenta e o seu marketing, ele é exatamente entender a necessidade, o desejo fundamental de cada um e entregar um conteúdo, uma comunicação adequada para cada um, não é? É. E melhorar o mundo dessa pessoa, melhorar o dia a dia dessa pessoa. Esse é o objetivo final, né? Não é apenas vender um produto para ela, mas as novas tecnologias de inteligência artificial que podem comandar a sua casa. Eu mesmo em casa eu tenho um aparelhinho da Amazon que vem com Alexa. Alexa é a inteligência artificial. Esse aparelho é tipo isso aqui, assim, não tem nenhum botão e fica conectado com a internet. Você só fala com ele, liga, desliga através de voz. Em inglês, né? Em inglês, né? Em inglês, óbvio. E aí ele pode comandar a sua casa, pagar luz, chamar seu Uber. Ele já começa a fazer uma facilitação do seu mundo. Essa é a base do que a gente vive hoje, desse momento disruptivo. É a personalização do mundo do indivíduo. O marketing tenta fazer a mesma coisa, é isso. Tem que acompanhar isso. Melhorar o mundo desse indivíduo. Né? Bom, muito interessante o que você está fazendo, falando, e esse exemplo da Alexa é muito, muito importante, porque notem que não é mais nem o uso do celular para apertar o botão para chamar o Uber, né? Você chama com a voz, através de uma ferramenta conectada. Então, os devices estão mudando, as conexões estão mudando, e o marketing tem que acompanhar tudo isso daí. O marketing está acompanhando. Na minha palestra, eu tenho um videozinho de uma série chamada Black Mirror, mas nesse videozinho, acompanha, o personagem acorda e a casa dela é toda inteligente. Então, e aparece um personagem que seria o algoritmo, vamos dizer assim, que vai olhando o que a pessoa está fazendo e vai fazer. Faz o café dela, faz a torrada sair, apresenta a agenda do dia, enfim, interage com a pessoa, melhorando o mundo dessa pessoa. É um videozinho, mas que mostra bem essa realidade. E a pergunta que eu te faço é o seguinte, muita gente chega para mim, João, isso aí é tendência mundial, lá nos Estados Unidos, não sei aonde, e aqui no Brasil? Isso está chegando aqui, ou seja, a gente vai ter essa casa inteligente, já tem, né? E me falam, então, a sua ferramenta, e aí entrando um pouco mais na tua ferramenta, para a gente, quem está nos assistindo, entender, até poder também entrar em contato com você, ela vem nesse sentido e
fornece como esse serviço para quem precisa contratar? Então, a primeira coisa é a coleta de dados, a compreensão do indivíduo, né? Então, a gente precisa seguir aquele indivíduo. É, a navegação dele na internet, ele passa do desktop para o mobile, volta para o desktop, que horas, o que, que ele faz, etc. A gente vai entendendo e coletando dados, né? Com esses dados, a gente tenta se comunicar com ele. Claro que o marketing é vender um produto ou oferecer um produto, mas que seja de interesse do indivíduo, né? Então, essas plataformas novas, como o da Ignition One, coletam os dados e impactam essa pessoa com uma comunicação. Seja oferecendo um produto. Pode ser um SMS, pode ser qualquer plataforma. Pode ser qualquer plataforma. Então, a plataforma quem escolhe é teu cliente, no caso. Qual é que ela vai comunicar? Essas novas plataformas, elas têm essa tendência de serem integradas, de todas as soluções numa plataforma só. E aí você... Então, depois da coleta de dados, a gente pode impactar o usuário por e-mail, por display, por search, por social, por... Enfim, qualquer coisa. Dentro do website, por qualquer coisa. Muito interessante. O mais importante é coletar os dados, né? Mas isso é automatizado? Ou você tem uma equipe por trás te ajudando, concierge, vamos dizer assim? Não. A brincadeira do marketing digital agora, do marketing de dados, é essa personalização do mundo do indivíduo em escala, né? Então é uma comunicação para uma pessoa específica, mas em escala. Uau. Aí tem que ter um software fazendo. E isso muda tudo, né? Essa automatização muda tudo. E é de poucos anos para cá, viu? E também reduz custo, né? Antigamente, um processo como esse custava muito dinheiro, hoje em dia, muito menos. É. Qualquer empresa que está nos assistindo pode contratar um processo esse, um serviço como esse. E isso muda tudo, realmente, porque mais acesso, mais informação. E quem ganha, no final das contas, é o consumidor. É. Porque eu não compro panela de pressão, porque você vai mandar coisa sobre panela de pressão? Eu não uso, não sei nem cozinhar. Então, assim, o fato é que você está aprendendo e você está ajudando nesse processo de entender o consumidor e oferecer aquilo que ele quer, não é? É. Eu acho que nesse momento a gente vive, você está saindo da infância desse marketing de dados, sabe o remarketing, aquele que você vê o produto e depois fica recebendo banner? Eu acho que isso é uma forma burra de usar a tecnologia que já está disponível, mas eu diria que isso é só porque é a infância do uso da coisa, né? Mas tem que começar, porque, não é, Edmar? Tem que começar, mas é um uso realmente, assim, aquilo ali... Aquilo chateia, pega mal, né? Chateia demais, você consulta um hotel, toda hora o hotel aparece para você. Você fica sendo seguido, né? É chato. É, realmente. Mas isso é só porque é o uso bobo, vamos dizer assim, de uma tecnologia incrível, né? E que os usos mais inteligentes já chegaram, estão chegando. Isso vai passar. Veja que interessante. O que ele está falando, de uma maneira bem simples e didática, até, muito obrigado, é o uso bobo da tecnologia. Isso realmente, o uso inteligente da tecnologia. Eu digo sempre que não é o uso da tecnologia, mas é a maneira que você usa a tecnologia. Isso faz toda a diferença. Você que está nos assistindo e você que é profissional de marketing tem que entender essa mudança que a gente vive. E não é mais simplesmente contratar uma ferramenta para fazer um remarketing. É muito mais do que isso, entender, né? É a experiência do usuário, né? Então, um remarketing mal feito é uma experiência péssima, né? É um branding péssimo, na verdade. Atrapalha, né? É ruim para todo mundo e para a marca principalmente, né? É. Edmar, eu estava recentemente nos Estados Unidos e eu vejo muito essa disputa, essa conversa dos taxistas com o Uber, aquele negócio todo, e toda essa evolução que você está trazendo para a gente de forma muito didática. Eu chamei o Uber e veio um carro autônomo. Eu também, na Espanha, em Madrid, veio... Aconteceu um carro autônomo. Claro que ainda, lá como não é permitido, ainda tinha um técnico esperando, né? Olhar ali, acompanhando, né? Que não pode ser o carro autônomo sem ninguém. E aí eu te pergunto, né? As pessoas, e trazendo a analogia do que você acabou de falar, que para mim foi um insight muito interessante, eu nunca tinha pensado por essa perspectiva. As pessoas ainda estão na infância brigando... Se é táxi, se é Uber, se é não sei o quê, quanto que não vai ter motorista, velho. A tendência é não ter motorista, né? Os carros serão autônomos e as pessoas não querem mais ter produto, as pessoas querem o benefício que o produto faz na vida delas. Eu na minha palestra, eu falo que a gente vive num momento bastante disruptivo, obviamente. Todo mundo fala disso, a disrupção, etc. Tal. Mas isso traz um certo medo para muita gente. Mas a verdade é a seguinte, o novo, na história do mundo, né? O novo, ele sempre chegou destruindo o velho. O novo não chega suave, né? O novo chega, destrói o velho e é uma coisa agressiva mesmo. Chama disrupção mesmo. Não vai ser suave, não vai ser. Os táxis vão acabar, o Airbnb acaba com hotel, com cadeias de hotel. As mudanças serão...
o novo chega destruindo o velho e não é um movimento suave. É, essa destruição muitas vezes... Na história do mundo. Na história do mundo é assim, mas alguns dos antigos fazem uma adaptação muito rápido. É claro, sim. Né? E outros morrem. É. E quem faz adaptação, geralmente, é no modelo também, na linha. Ele recria, se reinventa. E aí hoje o momento é de se reinventar. É. O momento é... Nós temos que reaprender a desaprender. É. Não é? E o desaprender envolve você destruir tudo aquilo que você aprendeu, do que você fez, né? Desaprender é mais difícil até do que aprender. É por isso que muita coisa vai desaparecer, muita empresa. Se diz que das 500 maiores empresas, né, da Fortune, 500 maiores, nos próximos 10 anos, a metade dela, 250 das maiores marcas que você conhece, vai desaparecer. Isso não é ruim. Não, isso é ótimo. 250 novas empresas vão aparecer. Mais espaço para o mercado, mais gente trabalhando, mais gente ajudando. As Kodaks vão desaparecer numa velocidade maior agora, né? É, os teimosos vão desaparecer, eu diria assim, né? Porque tem espaço para todo mundo e com ferramentas como a sua, todo mundo pode operar, trabalhar e saber fazer direito. É. Né? E eu hoje mais cedo, tinha o presidente da Abrad aqui, ele falando o seguinte, que muitas coisas ainda a gente vai ver acontecendo. O marketing que é hoje talvez não seja o marketing daqui a 2 anos. Ah, com certeza. E isso é muito bom. Isso é bom. Isso é ótimo, né? É. Porque as coisas estão evoluindo muito rápido. Bom, meus amigos, Edmardo, eu ficaria batendo um papo com você. Aliás, um papo bem cabeça, bem interessante a abordagem, a forma que você trouxe pra gente. Mas, prazer enorme. Que bacana ter você aqui no Digitox, que bacana ter você como palestrante. É um evento que tá lindo. Tá lindo, tá compacto, não é? 4 palcos, a coisa simultânea acontecendo, tem startups aqui, empresas prestando serviço, mas enfim, ficaria... Me impressionou. Eu fui no Desmadrid, também fui, palestrei lá também, e era grande assim, eu confesso, isso aqui não deixa nada pra trás o Desmadrid não, esse aqui bom. Tá... Maravilha. Então é isso, batemos um papo aqui com o Edmardo da IgnitionOne.com. .com.br. Acessem lá, veja tudo que ele falou na prática. E daqui a pouco a gente volta batendo mais um papo aqui no Expo Digitox.